Olá, Brasil! Olá, Santa Bárbara do Oeste! Sejam bem-vindos! Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta sexta-feira, dia 24 de março de 2023. A partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações, notícias da nossa cidade, do Brasil, do mundo. Vai interagindo aqui junto conosco, o nosso WhatsApp já colocando na tela aqui, né, Davi? Reclamações, flagrantes, denúncias através desse número, desse contato, 997824426. Vai se inscrevendo também aqui no canal da TV SB Notícias. Clique no gostei e ative o sininho. É isso aí, vamos em frente, meu povo. Vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Sextou! Olha o rapaz, o jovem Renan, está desaparecido desde o dia 21. Dia 21, que foi na sexta, terça-feira, não foi isso? Dia 21, terça-feira, não se tem notícias desse rapaz que mora aqui no Jardim Rochelle, em Santa Bárbara do Oeste. A família está procurando, né, esse jovem, tem imagens dele aí, olha, a imagem divulgada do Renan Farias. A família está fazendo o apelo pelas redes sociais para obter informações sobre o seu paradeiro. Mas a informação que chegou aqui para nós é que o carro dele, o carro do Renan, foi encontrado em Balneário Camboriú, Santa Catarina. Porém, não há informações a respeito do local e a situação do veículo, né? Como que foi parar esse carro lá, hein? Será que ele não deve estar por lá, para aquela região? Certamente, daqui de Santa Bárbara do Oeste até Santa Catarina, é praticamente quase mil quilômetros, né? Vamos pôr aí mil quilômetros. Ele desapareceu no dia 21, terça-feira, 12:08. Então, quem tiver informações, entre em contato com a Polícia Civil 181. Né? Qualquer tipo de denúncia. Esse rapaz aí, ó, na tela cheia, para os nossos internautas, você que está nos assistindo aí, em outros estados também, através aqui da internet, você que está nos acompanhando, esse rapaz, o nome dele é Renan, é de Santa Bárbara do Oeste, está desaparecido, sumiu aqui da cidade de Santa Bárbara, família não tem notícia dele, a gente também está acompanhando aqui essa situação e nós vamos trazendo detalhes para vocês aí sobre o desaparecimento. Espero, como outros casos que aqui nós já apresentamos, espero que ele esteja bem, né? Que lá é uma cidade, né? Um estado. Onde ele está lá, Balneário Camboriú, é uma cidade turística, né? Esperamos que ele esteja bem. Olha aí, meu povo, um rapaz de 19 anos, um adolescente, 19 anos, lá na cidade de Piracicaba, ele foi detido lá na cidade, dentro de uma unidade escolar, depois de uma confusão. Ele teria, né, pegado lá uma faca e tentado lá um terrorismo. Mas agora a polícia está investigando. O caso foi parar na delegacia do município lá da cidade de Piracicaba. Criou pânico, aliás, criou muito pânico. Olha aí, ó, estudante, 19 anos. Ele entrou com essa faca. É uma faca de cortar carne, né? Parece uma faca de açougue, não é isso? Junto, estava dentro dessa bolsa aí. Então, isso aconteceu em Piracicaba, é uma escola estadual. Ele entrou armado com esse, é o famoso conhecido como cutelo, né? Que é essas carnes, essas facas usadas para cortar carne. Segundo a polícia militar, ele confessou que iria fazer um massacre, mas ninguém se feriu. Agora precisa ver as causas, né? O que motivou, na verdade, o que motivou ele ter tentado, né, fazer esse massacre aí com a escola, com os alunos que ali estavam, né? Tem que ter todo agora, né, um acompanhamento para ver se o rapaz não tinha aí qualquer tipo de problemas psiquiátricos, né? Lembro muito bem, pode voltar para mim aqui, Davi? Eu lembro daquele caso lá na cidade também de Piracicaba, onde, né, o rapaz começou a esfaquear todo mundo lá dentro do ônibus. Morreu lá 3 pessoas na época, não foi? Foi numa terça-feira também à tarde.
e foi constatado que ele tinha problemas psiquiátricos. Precisa ver aí a situação desse rapaz também. Pode ser que ele, pode ser, supondo que ele tenha, pode ser uma suspeita, mas realmente foi um fato aí de alarmante, né? Assustador. Olha o tamanho da faca ali, ó. Né? Parece pequena, mas ela corta, hein? Essa aí é aquela de açougue, não é isso? Corta carne. Olha, os policiais foram informados que o jovem teria entrado com essa bolsa e dentro dessa bolsa foi localizada essa faca. E a confusão teria começado após a discussão entre colegas dentro ali, né, do intervalo, né? E aí o jovem foi até a sala e buscou essa faca aí que estava guardada dentro da mochila. Um adolescente de 17 anos, que quase foi atingido, ele conseguiu ali escapar. Graças a Deus, não feriu ninguém. Vamos falar de coisa boa, alegria, isso? Olha aí, a gente vai encerrar aqui o nosso jornal de hoje, a edição aqui já do Jornal da TV SB Notícias, falando de um grande espetáculo. Põe imagens pra nós aqui, Davi. Vamos lá, olha aí, ó. Atenção, respeitável público, hoje estreia o Circo Cronos ao lado do Tívoli, na Avenida Santa Bárbara, ali com a Rua do Ósmio, aqui em Santa Bárbara do Oeste. Este é o local, né? O circo já está montado. Gente, são mais de 40 artistas, entre nacionais e internacionais. Tem o gorila, né? Gigante. Tem o carro que se transforma lá em robô, né? O Transformers, né? Tem também os mágicos, malabaristas, né? Tem tudo aquela... É gostoso demais, né? É muito bom. Circo Cronos inaugura a estreia, será hoje, sexta-feira, às 20h30 da noite, em apresentação única nesta sexta-feira. Então não perca, hein? Não perca. O que eu posso dizer para vocês é que o espetáculo é coisa de outro mundo, viu? É tremendo, é muito bom, vai ser muito bom. Estive lá ontem à noite com a nossa equipe aqui da TV SB Notícias para fazer essas imagens aí, olha, o circo já todo iluminado, instalado, né? A bilheteria já está funcionando, viu? 10 horas da manhã, desde as 10 horas da manhã de hoje, a bilheteria já está funcionando. Vai lá prestigiar, tenho certeza que hoje está um dia muito agradável, está gostoso para você passear com a família, com os filhos, com o maridão, com a esposa, tá? Paralela a instalação está ali, é paralelo à Avenida Santa Bárbara com a Rua do Ósmio, no Jardim Molon, ao lado do Tivoli Shopping, né? E tem aquele, o Globo da Morte também, né, Davi? É, o Globo da Morte também, você não pode perder. Bom, Circo Cronos, nós vamos estar sorteando aqui ingressos no portal SB Notícias. Curta a página aqui do portal SB Notícias, né? Se inscreva aqui no canal da TV SB Notícias que nós iremos sortear aqui para você, internauta. Tá bom? Obrigado, meu povo! Obrigado, meu povo querido! Segunda-feira a gente volta. Desejo para você tudo de bom, um ótimo final de semana, né? Na segunda-feira a gente volta aqui, se Deus assim nos permitir, com mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias. Obrigado, Davi, nosso produtor. E um bom fim de semana. Tchau. Mexeu com você, mexeu comigo.